Olá, sejam bem-vindos ao meu domingo. Acabei de chegar na casa da minha avó. Tava com a roupa bonitinha, mas saquei um moletom por cima porque aqui em casa faz muito frio e agora estou a fim de ficar confortável, quietinho no meu canto. Vou dormir um pouquinho agora de tarde, que tem 3 dias que eu não durmo bem de noite. Não sei por quê, não sei o que tá acontecendo, mas eu tô com muita insônia esses dias. Mais tarde eu vou sair com minha amiga para tirar umas fotos. Eu espero que dê tudo certo e vamos ver o que mais me espera nesse domingo. Oi, gente, boa noite. Oi, amiguinhos. Essa luz é bonita, né? Alô, alô, amiguinhos, bem-vindos ao canal da Tia Eu não Flá. falo. Vamos brincar? Você nunca viu? Não. Alô, amiguinhos, bem-vindos ao canal da Kelinha. Acabei de chegar em casa, a gente tirou algumas fotos. Eu tirei com o look que eu tava hoje mais cedo mesmo, que eu queria registrar ele. Não deu pra tirar com mais looks, porque a gente foi um pouco tarde, então já ia escurecendo. Não tinha lugar perto pra trocar de roupa também, a gente foi no bairro vizinho. Saíram umas fotos bem legais. A gente conseguiu também gravar um reels lá pro meu perfil. E agora eu vou tomar banho e vou voltar pra casa da minha amiga, que ela é minha vizinha. Então eu vou voltar pra casa dela, porque a gente vai fazer alguma coisa pra comer. Não sabe o que ainda, mas vamos fechar o domingo assim. Hoje, na parte da manhã, eu tomei meu café, já organizei as coisas que eu tinha que organizar aqui em casa. E estou esperando minha mãe para ir na costureira apertar algumas roupas e ajustar. Tanto o short do brechó, tanto algumas que eu já tinha aqui para ajustar. Então daqui a pouco eu vou lá ajustar essas roupas. De tarde, eu continuo tendo que organizar as minhas coisas, porque ainda há muita coisa para organizar. Então eu vou focar nisso e ao longo do dia eu vou mostrando tudo para vocês. Acabou que minha mãe desistiu de ir na costureira, então eu fiquei aqui em casa mesmo. Eu aproveitei pra editar vlog e agora só falta colocar a tela final e os textos do vlog. Ontem eu, minha mãe e minha irmã fomos no centro e a gente fez algumas comprinhas. E agora eu tô editando o vídeo que eu vou postar no Stories mostrando essas comprinhas. Daqui a pouco eu mostro aqui o que que eu comprei. Hoje basicamente eu vou ficar só editando o vídeo. Ontem eu não consegui fazer tudo que eu planejei porque acabou que eu fiquei só editando o vídeo e eu tive que sair de noite, então ficou faltando bastante coisa. Basicamente tem isso tudo aqui pra fazer hoje. Passei as coisas que eu não consegui fazer ontem pra cá e eu tô vendo que eu não vou conseguir também fazer isso tudo. Aí eu já passei algumas coisas pra amanhã.
Atualizações, acabei de subir o vídeo no YouTube, ainda não postei porque tenho que esperar uma validação da minha identidade para poder ter os recursos avançados, então agora eu vou ter que esperar isso amanhã, provavelmente que vai validar isso. Agora eu vou continuar editando o vídeo porque eu tenho que editar um Reels e um Arrumo Isso Comigo, e então eu vou continuar esse processo. Minha mãe pediu pra eu pintar esse gradil aqui onde ela vai colocar plantas de preto. Então eu tô aqui com um banquinho pra mim subir. Jornal vai empregar na parede e a tinta spray. Ele fica nesse corredorzinho aqui que é onde tem a janela do meu quarto e que tem, já tem outras plantinhas já. Então agora eu vou tomar coragem de subir nesse banco e pintar esse gradil aqui de preto. Prontinho. Sujou um pouco a parede? Sujou, mas nem tanto. Então, trabalho concluído. E após uma manhã um pouco fora do normal, eu vim aqui dar um oi pra vocês com o braço todo sujo de tinta e spray. Agora eu vou lavar a vasilha, arrumar a cozinha e tomar um banho pra ver se eu consigo tirar isso da mão. Acabei de sair do banho, não saiu tudo, então eu vou tentar tirar com acetona. E depois vou aproveitar pra fazer minhas unhas, que eu tô adiando tem muito tempo, elas são muito feias, eu quero pintar elas de preto enquanto eu assisto alguma coisa na Netflix ou no YouTube. As unhas ficaram assim, eu acabei pintando de vermelho e pintar de preto pra disfarçar o preto que já tava nas minhas unhas, mas meu esmalte preto tava secando, então tava ruim de passar, então eu passei vermelho, deu uma disfarçada, tenho que limpar melhor ainda. Hoje eu vou continuar aqui na edição de vídeos e depois eu vou pro Hitbox com a minha mãe. Ontem eu falei que ia mostrar algumas comprinhas pra vocês, então eu vou mostrar de uma vez. A primeira coisa que eu comprei foi esse gloss da Max Love, que eu comprei só pra repor o que eu tenho, porque eu não faço maquiagem sem gloss, e esse aqui da Max Love é o meu preferido. Pra quem tá precisando de gloss, eu indico muito. É o Gloss Latex, e ele é, tipo, ótimo. Eu acho que ele dá um volume na boca muito bonito, o brilho dele é muito bonito. Eu já comprei dele com cor, sem cor, e ele é o melhor que eu já testei. A próxima compra também é de maquiagem, que é um rímel da Ruby Rose. Eu tava muito tempo sem usar rímel, sem comprar rímel, porque acabava que o aspecto me incomodava um pouco. Mas nesses últimos tempos eu tô sentindo falta de destacar os meus cílios. Então eu fui na loja e pedi à moça um rímel, deixar os cílios separadinhos. E ela me indicou esse aqui. Eu já testei ele e ele realmente deixa os cílios bem separadinhos e alonga. E eu gostei muito do pincel dele. Achei ele bem diferente assim, sabe? Mais durinho. Então realmente não fica aquele negócio juntinho assim, grudadinho, que eu não gosto. Pra finalizar, eu comprei esse tênis pra fazer o Hitbox com minha mãe, que eu tava sem tênis esportivo. Eu tava indo de All Star. Então eu comprei ele e quando eu voltar pra BH, faculdade, eu pra entrar na academia, então já tenho tênis pra entrar na academia. Eu nunca tinha visto dessa marca, a Activita. Eu acho ele bem macio e espero que seja bom pra fazer exercício.